escutando o barulho? Deu para escutar o barulho? E praia, ó. Se o cara tivesse aí, eu pedia para passar o fio. Fazer rapé. O zoom desse celular é bom. Que bonito. Essa caixa é grande, eu acho que é 2 horas mesmo. Essa caixa é grande. É. Mas ela não desliga sozinha, não? Então, esse sistema de armar e desarmar, ela tem lá. Só que a gente não sabe se está funcionando. Entendi. O único jeito é alguém testar, mas como é que testa? Tem uma pessoa para fazer isso, né? Mas tem que ver isso no verão, porque no verão todo falta, né? Olha o sol. Também,